Em maio, esta mulher é capaz de tudo por amor ao dinheiro. Com essa beleza, eu vou conseguir tudo que eu mereço. Linda, sedutora, dissimulada, vai passar por cima de tudo. Se quer ter sucesso, tem que correr atrás e conseguir de qualquer maneira. Você acha que por ser linda merece tudo? Rubi está disposta a tudo para chegar onde quer. Eu sei o meu valor. Conquistar esta mulher pode ser a perdição de um homem. Alessandro pensava estar diante da paixão da sua vida. Eu tô apaixonado. Mas descobriu algo inesperado. Eu não consigo pensar que minha filha... Quer um milionário para marido? Uma ambição sem limites. Confiar nesta mulher pode ser perigoso. Maribel pensava ter uma grande amiga. Pra mim, você é como se fosse um... Mas por trás de cada sorriso, existe um enorme sentimento de inveja. Entende de uma vez que essa manca desgraçada já tem tudo. A traição será inevitável. Eu quero um homem sim pra me casar. A tentação pode surgir de onde menos se espera. Heitor só tinha olhos para sua amada. Me sinto tão bem aqui com você. Um amor capaz de superar tudo. Eu amo a Maribel e a aceito assim como é. Menos a presença de uma mulher sedutora. Eu sei que você está em dúvida se vai se casar com a Maribel. E sei que é por causa da Rubi. Rubi, de volta dia 6, 4:15 da tarde, no SBT.